Tamo junto, pessoal ligado no Agronossa, aqui ó, com o agricultor Ailton. Bom dia, Ailton. Bom dia. Tudo bem aí, querido? Tudo. Joia? Muita chuva por aqui hoje, Ailton. Uhum. Uma terça-feira bem chuvosa, hein? Bastante. Bastante. O Ailton tem 25 anos, é agricultor há quanto tempo, Ailton? 2 anos. Há 2 anos. É um jovem agricultor que trabalha aqui na horta, aqui no Alto Tietê, em Mogi das Cruzes. Ailton, conta pra nós o que você faz aqui na horta. Plantou face, repolho, aro terra. Faço bastante coisa. Bastante. Faço veneno. Faz tudo. Faço tudo. Tá certo. O trabalho na horta é sempre assim, né? Você pega uma coisinha e acaba fazendo bastante coisas. Hoje, tá limpando o canteiro. Uhum. Canteirinho de alface crespa aqui. Ailton. É, quando não tem nada, trabalho de ajudante pedreiro também. Ah, quando não tem nada, trabalho de ajudante pedreiro também. Uhum. Tá certo, tem que trabalhar, pô. Eu dou maior valor no cara que trabalha e eu também. Eu passo, se eu pudesse, passava 24 horas trabalhando também. Uhum. Trabalho bastante. Ailton, conta pra nós, você que plantou esse alface aqui. Uhum. Faz eu quanto tempo, você lembra? Em 5 dias já. 5 dias? Uhum. Ah, ele tá bonito, pô, pra 5 dias, hein? É mesmo. Boa. Tá bom, Ailton. Aí você limpa na enxadinha, limpa na mão. Você... Limpa na enxadinha, na mão. Na mão, faz o cata de tudo. Uhum. Aqui hoje o tempo amanheceu chovendo, uma terça-feira de... Uma garoa, né? Vai e volta. Mas resolvi vir aqui pra roça aqui, encontrei com o Ailton, jovem agricultor. E vamos acompanhar o trabalho dele aqui nessa manhã de frio também. Porque não só tá chovendo, como também tá frio. Que tá frio, dia tá sol. É, né? Ailton, conta um pouco pra nós aí, você é daqui de São Paulo mesmo? Eu sou daqui mesmo. Daqui mesmo, nascido aqui. Aqui, mesmo. Aqui em Mogi das Cruzes. Aqui em Mogi. Tá certo, é um cidadão mogiano. Seu pai é agricultor, só você da família pegou essa profissão? Não, só que eu nunca conheci meu pai. Ah, não, você não conhece seu pai então? Nunca. Ah, tá certo. Desculpa aí por ter perguntado. Uhum. Ailton, você trabalha sozinho aqui nessa horta? Sozinho. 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 Quantos canteiros tem aqui, você sabe mais ou menos? Tem 28. 28 canteiros só nesse pedacinho aqui? Só nesse pedaço. A horta que você toma conta aqui vai até o fundo lá? É, vai até o fundo, sim. Ah, até o fundo. E vai até a frente lá também ou não? Até a Embira ali só. Até a Embira ali, tá certo. Ailton, o que tem plantado aqui? Couve-flor. Ah, tá. Tem um broco ninja aqui? Tem. Lá na frente. É aquela toda verde ali? É. Posso dar uma olhada lá no broco ninja? Pode. Vou dar uma olhada lá. Broco ninja não é muito comum você achar aqui nas hortas. Vamos dar uma curiada lá. Aqui tá a plantação de brócolis ninja dele, ó. Na verdade, ele é funcionário aqui, né? Da horta que ele trabalha. Ali do lado, tô vendo uma plantação também de brócolis ramoso. O Ramoso Santana. E aqui o Broco Ninja. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 canteiros. Mas ó, uns canteiros bem grandes. Ó, tudo isso daqui é a horta que ele toma conta. Ali tem uma salsa. Ali um alface bem pequeno. Ali na frente tem um alface crespa que eu passei por eles e vou mostrar para vocês que já tá a ponto de colher. Bora lá. Mas ó, Broco Ninja, bonita. Creio que mais uns 40 dias aí para começar a dar cabeça aqui para poder colher. Broco Ninja é bom nessa época, hein? Dá preço, o preço tá muito bom. Mas demora para vir. Tem um cuidado todo especial aqui. Tá o brócolis ramoso. Aqui um brócolis ramoso que eles já estão colhendo, ó. Aqui
grandes canteirinhos aqui de brócolis ramoso. Aqui tá a salsa. Tá colhendo salsa, ó, como tá cheio ali. Salsa tá bom de preço, hein? Tá colhendo a salsa. Aqui no fundo foi o que eu falei do alface crespa, que acabou de plantar. Usou esterco aqui, dá até para ver o esterco aqui na terra. Tem uns canteiros plantados aqui. Aqui na frente da salsa e do brócolis tá a alface crespa que eu falei, bonita, um teco grande aqui de alface crespa, já quase pronto para colher. Tem americana aqui também, que creio mais uns 15 dias, ó. Esse canteirinho de americana quase fechando a cabeça já, ó. E começou a fechar. Aqui tá a crespa que eu falei, boa de colher. Essa daqui, pelo que eu tô vendo, não é qualidade de brida, é uma qualidade diferente. Vou perguntar para ele para ver se ele sabe, mas vamos lá. A chuva deu uma apertada, hein, Ayrton? Né? Tá bom para colocar a touca, para não pegar muita chuva. Peguei aqui, tava gravando lá no fundo, já coloquei o meu, minha capa de chuva para proteger um pouquinho. Aí eu vejo que você prefere tirar no, na mão, por quê? Porque se passar enxada ele fica grudando muita terra aqui. Ah, tá, porque é, tá chovendo, fica, né? Molhado, né? Ah, tá. É, aí fica ruim pra caramba, né? Aham, uhum, tem que ficar limpando. É. E aí tem que ter uma espátula, pô. Na época da roça lá eu tinha uma espátula, a espátula ajudava pra caramba nessa parte. É. E é chato pra caramba, né? Porque a enxadinha fica cheia de terra, não corta o mato, fica pesada, aí é melhor tirar na mão mesmo. Uhum. Tá certo. Ailton, quero te agradecer por ter me recebido aqui, tá bom? Não. Se falei alguma coisa aí que chateou, desculpa. Não, qualquer coisa aí, mas... Nada, de boa. Tamo junto, tá? Uhum. Bom trabalho pra você aí. O Ailton tá aqui limpando os canteiros e aqui do lado, ali na frente, ó, tem um pessoal plantando. Aqui jogaram um calcário, ó, bastante canteiro. Hoje foi um dia com muita chuva aqui na nossa região e esse foi o vídeo que deu para gravar para vocês hoje, tá bom? Te faço o convite a seguir nossas redes sociais, @agronosso. Tamo no Instagram, no Facebook e no Twitter. Valeu, gente! Aqui é um teco da horta do seu Pedro, que há 15 dias atrás ele tava limpando os canteiros, ó. Como já cresceu bastante os alfaces dele aqui. Enquanto eu estou indo embora, vou mostrar um pouquinho da horta dele para vocês.